E aí, meu povo, como é que vocês estão, hein? Eu sempre chego aqui dizendo a mesma coisa. Quinta-feira, já pertinho da sexta, pertinho do nosso final de semana, que é aquele momento que a gente aproveita para descansar, né? E aí, repousar. Mas hoje, também na nossa aula, é um momento que vocês podem se divertir, podem aprender, né? Se divertindo. Então, sejam todos bem-vindos e todas bem-vindas a mais uma aula de Educação Física aqui da Escola Municipal para Aulas Digitais do Recife. Então, se você não me conhece, está chegando agora, eu me chamo Heleno Júnior e estou aqui para a gente fazer uma troca de conhecimentos, porque além de eu estar acompanhado e muito bem acompanhado aqui no estúdio, eu também estou acompanhado de vocês que estão aí em casa e podem se comunicar com a gente de uma forma que eu vou explicar daqui a pouco. E vocês vão entender como é que funciona esse processo. Mas aí, para começar, eu quero agradecer, como eu sempre faço, aqui a nossa querida Brielle, que está comigo aqui em quase todas as aulas agora. Então ela já sabe como é o processo aqui, que eu falo voando, mas está tudo certo. Então está fazendo aí esse trabalho incrível, fazendo essa tradução simultânea para a língua brasileira de sinais. Enquanto eu vou conversando com vocês, ela vai tornando a nossa aula aí mais acessível para todos e todas. Estou também acompanhado da minha queridíssima professora Oi, Viviane. professor Heleno, tudo bem? Estamos combinando hoje, de É. pareia, para fazer esse chat aqui do sexto ano. Vocês que estão aí em casa, se conectem no app do Educa Recife para conversar com a gente aqui, fazer aqui as interações e as propostas que o professor Heleno vai dar ao longo da aula, tá certo? Então, falem com a gente. É, e inclusive, a gente tá de pá de jarro, né, Billy? A gente tá de pá de jarro, até minha garrafinha tá aqui, ó, combinando com a nossa camisa. O fundo do slide combina É com a nossa tudo camisa. verde. Tá tudo favorável hoje, entendeu? Muita esperança aí, dizem que verde é esperança. Muita esperança aí, né, pra gente. Então, tá aqui, geralmente nos programas de TV, vocês veem aí as pessoas com aquela taça, né, um copo bonito, assim, pá. Isso aqui, né, isso aqui foi um presente que a gente ganhou aqui na EMAD. E aí eu estou usando a garrafinha de professor Se eu mesmo pra soubesse, eu gente. trazia da minha. É, pra gente tomar uma aguinha aqui, porque falar pra vocês, a gente toma água também, porque a garganta tem que sustentar. Mas vamos lá. Hoje a gente vai continuar no conteúdo dos jogos, né? Estamos chegando aí na reta final desse processo, desse conteúdo dos jogos. Então tem muito conteúdo para vocês verem lá sobre o que é o jogo, como é que ele funciona, as classificações, tudo isso, se você chegou agora, a gente já viu. E vocês podem conferir lá no YouTube, como eu vou mostrar daqui a pouco. Mas aí hoje a gente vai falar sobre um jogo chamado Jogo da Velha, que todo mundo já conhece. Eu tenho certeza que vocês conhecem aí, mas de uma forma diferente. Hoje a gente vai fazer um Jogo da Velha com copos, tá bom? Então vocês vão poder ver aqui como é que a gente monta, quais são as características desse jogo, né? Quais as variações que a gente pode fazer, os elementos que estão incluídos aí nesse jogo, então a gente vai falar tudo dele detalhadamente daqui a pouco para vocês, tá bom? Então, ó, na aula anterior, se você não assistiu, não estava aqui com a gente, tem um QR Code aí na tela para vocês poderem acessar diretamente a aula anterior. Então, fiquem à vontade para escanear, se vocês tiverem aí com o celular, né, estiver assistindo pela TV de repente, então já escaneia aí, já deixa no ponto para poder assistir quando a aula acabar e ver como é que foi que aconteceu toda a aula. Quando você assistir essa aula da semana passada, lá eu também estou indicando a aula da outra semana. Então vai facilitando a vida de vocês. Toda vez que vocês assistirem a aula, tem lá um QR Code da aula anterior. E aí vocês não precisam ficar lá buscando aula por aula. Cada aula que você assistir, você vai ver um QR Code da aula anterior. Tá bom? Então, ó, temos aí o aplicativo da Educa Recife. Billy vai fazer uma mágica aqui agora, colocando o nosso QR Code aí para vocês fazerem o download, né, do aplicativo, que é gratuito, tanto para você baixar o aplicativo como para você utilizar. Então, ele não consome os dados da sua internet, nem necessita de Wi-Fi. Lá vocês conseguem assistir essa aula ao vivo e também depois lá no repositório. Beleza? E conversar com a nossa querida professora Vivi, que é uma coisa muito importante. Sexto ano aqui, ó, na EMAD, ano passado, era super, hiper, mega engajado, sempre falava muito com a gente. Então vocês, eu sei que não vão ficar aí para trás nessa, né? Vão conversar aí com a gente também
para a gente trocar essas ideias, essas informações. E aí o canal que eu falei para vocês do YouTube. Então tem aí um link, um QR Code que joga vocês diretamente lá para o canal do YouTube. E aí entrando no canal vocês podem assistir às aulas dos outros componentes curriculares também. Então fiquem aí à vontade para ir lá, vai na playlist do sexto ano, explora aí todas as aulas. Se você chegou agora, tem muito conteúdo para vocês aprenderem, então se joguem, fiquem à vontade. E vamos embora, né? Falando aí sobre o jogo da velha, o que é que a gente vai precisar? Coisas simples, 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 simples. Copos de plástico, que aqui eu peguei copos descartáveis, né? Que a gente pode reutilizar, né? A gente diz copo descartável. Eu nunca descarto o copo assim de primeira, é muito difícil. Geralmente, se eu pegar esse copo para tomar um café, depois vou lá, passo uma aguinha, tomo água, né? Porque dá para a gente lavar. Se tem água e sabão, a gente vai lá e lava, não precisa jogar diretamente, né? Porque aí, por mais que seja descartável, a gente está jogando ali no meio ambiente. Então, consciência, né, pessoas? E, o que mais? Uma fitinha, tá? Uma fita aí durex. Ou um marcador. Eu vou usar a fita, porque pra gente é mais prático aqui nessa mesa. Mas você pode pegar, de repente, um marcador. O que é um marcador? Pode ser uma caneta, pode ser um giz, pode ser um hidrocor, um lápis de cor. Eu botei marcador de uma forma geral. Não precisa ser aquele marcador de quadro, não, nem marca-texto. Pode ser um lápis, uma caneta, o que você tiver aí na sua casa. E dependendo do espaço onde você for desenhar, né? A gente está falando aí de um local para desenhar. Então, esse material, no caso a fita ou o marcador, serve para a gente colocar ali, determinar como é que vai ser o espaço que a gente vai jogar. Então, ó, o espaço que a gente vai fazer é desenhar esses quadrados aí na mesa. Então, não tinha como colocar a mesa completa, né? Vocês estão vendo aí que tem uma mesa, os copos, e a gente vai desenhar aqui na o nosso jogo da velha na mesa, né? Não no papel, como geralmente se faz. Então, o que é que acontece? É importante que vocês entendam aí o quanto a educação física ela tá ligada a tantas coisas, né? A gente pode aí, por exemplo, relacionar a educação física à matemática. Vocês estão vendo aí, tem uma quantidade específica de quadrados, então a gente precisa entender ali essa relação de quantidade para que o jogo funcione. A gente tem também aí a relação das formas geométricas, né? Temos aí vários quadrados, então cada forma geométrica tem a sua configuração, né? Para você dizer que é um quadrado, você tem lá uma configuração dos tamanhos, né? De ter os tamanhos lá certinhos, para diferenciar de um retângulo, por exemplo, para diferenciar de um círculo. Então, cada um tem uma característica. Ah, professor, mas eu não queria fazer um quadrado. Eu posso montar um jogo da velha de outro jeito? Pode. Você pode fazer aí a mesma quantidade. No caso, vocês estão vendo aí que tem 9 quadrados, né? Vocês podem fazer, de repente, 9 triângulos, 9 círculos, 9 retângulos. O jeito que vocês quiserem. Aí, vocês podem usar a criatividade de vocês e fazer essa ligação aí com a matemática, né? Então, fiquem aí à vontade para explorar toda essa parte, porque a gente nunca fala de uma coisa só, né? A gente sempre... Interdisciplinaridade, intertextualidade. A professora de português já louca aqui nas referências. Puxando aí pro português já. Tu queres ajuda para fazer... Quero, por favor. Aí, ó, a gente vai montar. E também Vivi falou uma coisa aqui, ó, que quando a gente fala de jogo, de uma forma geral, a gente tem uma relação histórica também, né? Então a gente pode ir aí na parte da história... Ver quando é que o jogo da velha foi criado, por quê, como é... Por que é jogo da velha, né? Então, de por que o nome, né? E aí a gente vai na definição, né? É, na definição. Das palavras. Então deve vejam aí. Deve ter uma explicação, sempre tem. Sempre tem. Ó, então a gente vai montar aqui. Ah, Heleno, então quer dizer que tu vai fazer perfeitamente? Deixa eu tirar aqui a garrafa. Eu vou tirar daqui, minha gente, porque assim, eu sou um pouco desastrado. E aí pode ser que eu derrube, né? Aí, ó, o que é que acontece? Ah, Helena, então eu tenho que fazer... Então quer dizer que você vai fazer aí o quadrado certinho? Não, porque eu sou uma pessoa que não sou boa com medidas, tá? Mas você aí na sua casa pode fazer o quê? Pra usar a matemática, como a gente já falou, pega uma régua. Então vai numa régua, pega uma reguinha aí, vai medindo, olha aí, já vai vendo qual é a medida de cada lado aí que você vai usar pra fazer o quadrado. Então deixar tudo lá bonitinho e bem organizado. Até... Vamos embora, fazer aqui. Vamos.
Me diz qual o plano, isso tu vai fazendo Bota aí. Bota aí, pode sair mesmo. Fui. Deixa um espacinho pra não. É. Pra não perder a fita. Pronto. Muito, gente, se vocês forem usar fita, nunca percam essa ponta aqui, ó. Essa pontinha. Eita. Ei, Billy, brincando agora, esconde-esconde. Ó, nunca percam essa ponta, porque se vocês perderem, vai dar trabalho, viu? Vamos fazer primeiro... As linhas assim? As linhas. Tá. As linhas verticais, depois a gente faz as linhas horizontais. Olha, professor de matemática, estaria orgulhoso, Pedro e Tiago. Estaria, estariam. Muito orgulhosos agora dessa... E ainda jogo outra coisa, né? Quando a gente fala... Eu vou deixar tu marcar porque perfeccionista é. Ainda, pra completar, minha gente, eu ainda sou virginiano. Se vocês não conhecem de signo... Me deu uma gastura agora, tu escutou a zoadinha? Escutei. Uma pessoa quando é virginiana, ela fica nervosa porque ela gosta das coisas bem assim. Vê, aqui já passou um pouquinho a ponta, né? Mas tá tudo certo. Achei que tinha gente batendo na nossa porta. Eu também. Isso é bem Bruna ali já nervoso porque quer jogar. São os efeitos especiais. Eu não sei nem se eu botei no lugar certo. Foi, amigo. Eu... Foi. Tá tudo certo. Só foi, né? Só foi. Eu não sou perfeccionista e eu não... É. Ó, já montamos aqui as três linhas verticais, tá? Então agora a gente vai montar... Como é que vai fazer? Vamos fechar logo aqui. Eu não sei nem se dá, né? Se vai dar a quantidade de quadrados que eu quero, mas tudo bem. Não, tem que ser até aqui, né? Porque a gente tem que fazer três. Eita, é. Não, pode ser até aqui. Já contei errado, tá vendo vocês? Tava te elogiando tanto. Dizendo que tu tava arrasando eu disse, na matemática. Eu disse que ia ser o orgulho aqui da matemática. Flopei. Flopou não, amigo. Tudo bem. Era não bom deixar processo. Essa pontinha assim, né? É. Já eu digo por quê. Tá. Porque aí assim, aqui essa parte toda tá por cima da fita, entendeu? Senão essa vai ficar por cima dessa. É sobre quem isso, minha entendeu? Gente. Eu não entendi, mas a gente... Você vai entender. Ó, oh, perdi a ponta, tá vendo? Tá vendo? Você vai entender agora, peraí. Tá. Eu acho que esse ficou maior, né? Aí o espaço. Pela frente da câmera. Ainda vai virar meme, se passar aí na frente da câmera. Ó. O que é que você quer fazer? Peraí que eu vou explicar agora. Ah. Puxa aqui. Eu sei não o que tá acontecendo não, Bibi. Me ajuda. Vai. Pronto, coloca. Vai perder a ponta da... Vou perder de novo. Aí. Ó, o que eu disse é isso aqui, minha gente. Ela vai passar aqui, ó. Em cima. Entendeu? Ah, pra que isso? Não, é só porque pra não ficar diferente. Me ajuda. Os perfeccionistas, por favor, me ajudem. Quem ó, é assim que... igual a mim vai saber aí. Sempre tem. Tem aquela galera aí de casa que... Faz aqueles desenhos no caderno, aquele negocinho bem... Com várias canetinhas pra fazer a lição, né? Eu só tinha uma caneta só. E às vezes tava sem a tampa. Vivi. É, era... Eu sempre uso duas cores. É, geralmente azul e vermelho. Cadê? Peraí, deixa eu fazer a divisão certa, porque senão daqui a pouco não vai dar nem pra fazer os quadrados. Aqui a gente faz um e aqui outro, né? É, isso. Pronto. Já fechamos aí, ó, minha gente. Billy já deu um close aí, né? Na nossa... Na parte... Vivi, vem pra cá. O que é que eu tenho que fazer? Aí. Agora! Eu estava na frente da câmera. É. Perceba que vários anos fazendo... Ó, já viram que a maior parte aqui já está montada, né? Eu tenho que me apressar ali pra terminar isso, porque senão a gente vai jogar quase nada. A gente não joga, né? É. Só montando aqui. É porque eu me empolgo pra mostrar aos meninos como é que a gente monta. E acaba que na hora da gente jogar... E aí, ó, você pode estar pensando, ah, professor, mas eu não tenho ninguém aqui em casa agora pra jogar. Se você não conseguir chamar seus amigos, assim, né? Porque, veja, é um jogo que não tem contato, então dá pra todo mundo ficar de máscara, bonitinho. Mas caso você não consiga alguém pra jogar, você pode treinar aí e criar suas estratégias pra jogar, né? O jogo da velha. Você pode pensar, onde é que eu posso colocar aqui, né, mais rápido, de forma mais eficiente... Pra eu poder ali conseguir ganhar o jogo. Então, ó. Separe. Eu botei 9 copos. Mas a gente tá usando aqui.
A gente vai usar só 5 para cada, porque a gente pegou o copo descartável e eu não quis... É pra cima e pra baixo. Assim, isso. Emborcadinho. Aí vocês podem pegar 9 copos para cada pessoa e vocês podem pintar de cores diferentes. Aqui a gente fez uma coisa bem basiquinha, só fez colocar aqui um adesivozinho, ó. Que vai ser os copos de Vivi, se ela quiser, ou o meu. Ah, e aí, entendi. Entendeu? Eu pensei que a gente ia ser azul contra vermelho. Assim. Podia ser, né? Mas é, como a linha já é azul. Como a linha já é azul, isso. Aí, ó, desenhe um jogo da velha na mesa, como vocês já fizeram aqui. Vocês já viram fazendo, na verdade, né? E vocês deverão colocar os copos na mesa e lançá-los até cair na posição correta. Ah, professor, mas que posição correta é essa? Os copos têm que ficar assim, ó. Aí, ó, cadê o close? Um close. Aqui, ó. A gente... Tu tá na frente da... Eu tô... É, não, é o copo que não tava, né, Billy? Eu não tô ajudando hoje. Ó, os copos, ele tem que ficar assim, emborcadinho, né? Com a boca do copo pra baixo, tá? Como é que a gente vai fazer ele cair na posição certa? Tem aí já um slide pra vocês. Cada vez que o copo cair na posição certa, inclusive eu vou desligar aqui o ar porque ele vai bater o vento, vocês poderão preencher o jogo da velha. Então, ó, o copo tem que cair na posição certinha para vocês poderem preencher. E qual é a posição certa? Essa com o copo com a boca emborcadinha. Então, ó, a gente vai colocar ele assim, meio na pontinha. Deixa eu vir pra cá. Aqui, né, Billy? Meio na pontinha aqui, ó. E vocês vão ter que bater para ele cair de novo aqui. Que, inclusive, ele tem que fazer um giro de 360 graus. Olha aí a matemática de novo. E aí você vai tentando. Quando o copo cair aqui na posição correta, você escolhe onde você quer preencher o seu jogo da velha. Entendi. Entendeu? Entendi. Bora. Simbora? Bora. Agora vai ficar assim de frente mesmo, porque senão não dá pra gente ver, não. Senão dá pra ver todo mundo. Deixa eu botar aqui, porque quando o Billy quiser dar um close, o controle não tá na frente, não é isso, Billy? Vamos embora. Vamos dar close. Deixa eu dispersar meus copos, né? Porque... E aí, minha gente, ó, quando vocês jogarem com menos copos, vocês podem criar aí uma regra de relocar, né? Colocar de volta o copo que já tá, por exemplo, tá aqui. Mas a jogada já tá acontecendo. Eu não tenho mais copo aqui fora. Então eu escolho um pra tirar e jogar novamente. Beleza? Vamos embora. Bora, Vivi? Bora. Coloca teus copinhos assim, ó. Menina, tu sabe que eu não organizo as coisas, ó. Tá bom. Pronto, aí tu fica aí, bota o copinho aqui. Eu vou dizer um, dois, três, já a gente começa. Ah, é ao mesmo tempo? É, ao mesmo tempo. Tá, como é assim, né? Tem que virar de 360. Tu bate aqui. E quem vai fazer o acompanhamento? Botar mais pra cá. O meu, né? O meu e o de Vivi. Aqui mais. O de Heleno. Isso, vamos embora. Aí, né? Quem vai fazer o acompanhamento disso? Conto com vocês aí da produção para serem justos. Bora. 360 graus, viu? É, um, dois, três e já. Ah, tu treinou antes. Vai, Vivi. Ai, meu Deus, é diretão, rápido. Mas vou perder muito. Ai, consegui. Meu Deus, calma. Ah! Peraí que não deu... Ai, meu Deus. Eu comecei ganhando. Será que eu vou perder? Não tô acreditando nisso. O meu não. Deu dois giros. Conta. Conta. Aê, consegui. Peixe, ganhei. Aê. Eu comecei ganhando, tá vendo? Não admito isso, não. Eu quero uma revanche. Uma revanche. Ui. Suave, vice? Eu não sabia que era direto. É diretão, é diretão. Foi no susto. No susto, tá vendo? Por isso que eu comecei ganhando. Aí depois ela foi e virou o jogo. Chega, fiquei com o coração acelerado. Eu também. Bora? Bora. Um, dois, três e valendo. Ó, já foi. Eu começo bem, aí depois o negócio vai desanda. Pera, amigo. Eu fico nervoso porque tem que ir mais um. Ó pra isso, vê. Meu Deus. Eu vou perder de novo, eu não tô acreditando não nisso não. Eu perdi de novo. Ela ainda me acusou de ter treinado. Vocês viram, né? 2-0. 2-0. Ó, aí a gente vai continuar. Eu quero mais. Tá. Ó, o que é que eu disse pra vocês? Que vocês podem treinar em casa. Se você estiver sozinho aí, ou sozinha, e não tiver ninguém pra jogar com você agora. Então você pode, sozinho, você coloca aqui, ó, os copos fora. Você escolhe a quantidade. E aí você vai testando. Primeiro pra conseguir, porque isso aqui você precisa
saber a força que você vai utilizar, né, para poder aí fazer com que o copo faça esse giro de 360, né? Então, mais para frente, vocês vão ver aí, em relação à física, quando vocês forem mais para frente aí na escola, vocês vão entender uma relação aí da gravidade, da força, né, todo um processo aí que tem, que envolve esse giro aí que o copo faz, né? Então, vejam, já linkei aí matemática, história, física, tudo que vocês podem usar em um jogo da velha. Arrasou. Tá vendo? Então, vocês podem treinar aqui, não fazer isso na hora do jogo, que foi o que aconteceu comigo. Então, vocês podem treinar a relação da força e também a estratégia, porque, ó... Na hora que você vira, é tão rápido que eu não consegui pensar qual quadrado é qual lugar que você vai. Então, qual é o melhor lugar para você começar um jogo da velha? E aí você pode treinar isso sozinho antes de jogar com alguém. Então, qual é o melhor lugar? Será que é no meio? Será que é aqui? Ou aqui embaixo? Então, quais as possibilidades que eu tenho aí para conseguir ganhar esse jogo? Então, vejam, é outra coisa que mais para frente vocês vão ver em matemática, quando vocês forem ficando aí, né, avançando as séries, vocês vão ver aí uma forma mais complexa de probabilidade, né? O quão provável é eu ganhar esse jogo, né? Quais as chances que eu tenho de ganhar esse jogo? Era nenhuma pra mim, não tinha nem jogado isso, não sabia nem o que era, e aí eu ganhei duas. Pois é. Aí, ó, vocês podem fazer todas essas relações aí de... Vejam, eu falei de matemática do começo até agora, né, praticamente. Então, desde a relação aí da montagem do jogo da velha, como a questão do jogo em si, né, do funcionamento, da probabilidade, de tudo junto e misturado. Tudo junto e misturado, né? Já que você misturou tanta coisa, já que você misturou matemática, probabilidade, né, história, com a história do jogo da velha. E também, eu lembrei de português, eu vou puxar a sardinha do meu puxa, lado, puxa, né? puxa a sardinha. De onde vem o jogo da velha, por que que ela é velha, por que que não é um jogo da nova, por exemplo. Então, minha gente, tem aula de português depois da aula de Heleno, tá certo? Hoje a gente tá com um horário especial, a gente vai ter 3 aulas por turma. Olha aí, então se vocês achavam que ia largar agora, não, vai tomar uma água. Agora, faz respirar, é só o tempo, vai lá no banheiro, pega uma coisinha e volta que vai ter mais uma aula pra vocês hoje, olha aí. Isso. Tudo chique, enquanto, né? Isso, a gente vai treinando. Enquanto isso, a gente vai jogar mais uma. Ganhar uma, minha gente, de professora Vivi. Não ganhei nada até agora. Tudo bem, então você vai ganhar, assim, acaso. Vamos. 1, 2, 3 e... Vai. Olha, tá vendo? Tá vendo vocês? Foi lento. 1, 2, 3 e já. Ó, vê. Eu preferia começar mal. Ó. O negócio tá ficando sério, viu? Tá mais sério que xadrez isso aqui. Ah! Tu foi impaciente. Se tu tivesse esperado eu colocar antes, eu não teria bloqueado ali. Tá vendo? Foi impaciente. Eu desisto, Missy. Quero mais não. Chama a Bruno aí, por favor, Billy. Chama a Bruno, porque Bruno... Bruno ganha de Vivi, não tem condições. Tá 3-0, minha gente. Quer chamar a Celi? Sabe o que é? Celi, vem, Celi. Nossa coordenadora pedagógica, vem aqui para. Celi vai ganhar. Celi agora vai ganhar de Vivi. Não, é com você. Não, é tu. Comigo é? Bora, Celi, vem assim, bora. Já vou aprender. Viu como é lá? Isso é seu. Isso. Olha aí, ela já viu lá como é. Aí a gente vai... Olha! Eu só começo bem. Eu acho que é os copos que ficam ali no final, que tem algo contra mim. A culpa é do copo. Ó, 2. Aê! Mas da coordenadora, amiga. Tem certeza que você é segura. Mas é porque ela não treinou. Vivi. Ela não treinou. Vivi já tava aqui desde o começo, né? Eu treinando. Não treinei, não. Vamos dizer assim, com o passar do tempo, você foi conseguindo treinar mais, né? E ela ainda me acusou, viu, Celi, dizendo que eu tinha treinado antes e eu perdi, tá vendo? Na próxima aula. Faz uma revanche. Olha aí. Maravilhosa, maravilhosa. No dominó. Olha aí. Lembra que eu falei pra eles de dominó em uma outra aula aí, né? De variações de jogo de dominó. Qualquer dia a gente pode trazer aqui, né? Tem dominó mexicano aí pra vocês também. Já jogasse dominó? Não. Dominó mexicano é bem legal. Parece uma mandala, assim. Você abre todinho.
Passado, sabia não. Conhecia essa não. Olha aí, mais uma modalidade para vocês aí de dominó. Olha aí. Produção ali já está atenta, entendeu? O Billy já jogou a ideia ali. Tem um dominó no carro. Só preparada, né? Que anda aí para curtir os momentos de lazer. Celi, meu amor, muitíssimo obrigado pela sua participação. Depois ela vem de novo para jogar com a gente. Eu não ganhei porque tinha que dar a cambalhota no copo. Oh, minha gente, mas é isso. Vejam aí todas, analisem direitinho, vão pensando aí nessas relações, né? De repente, na aula de matemática, vocês podem ir lá e dizer assim: professor, eu vi na aula de educação física que o professor Heleno estava falando de probabilidade. E de formas geométricas. Fiquei curioso aqui, ou curiosa, de saber mais detalhes sobre isso. Porque, é lógico, a gente fala sobre outras disciplinas, né? Eu faço essa ligação, mas os professores de matemática é quem tem a propriedade, digamos assim, para falar melhor de cada situação. Aqui assim, eles poderiam dizer qual é o ângulo disso aqui, né? Quantos lados formam um quadrado. Pois é. Aqui é 4, né? Mas dá um spoiler. Mas tem a relação das medidas, né? Então, para ser um quadrado, as medidas têm que ser... Eu tô até com medo aqui de dizer, eu estou enganado. Círculo dentro do quadrado. É, exatamente. Tá vendo? Se for desenhar isso aqui, dá. Isso. E olha, se o copo estiver desse jeito, ele tem uma área. Uma área de o círculo tem uma determinada área, né? Se eu virar assim, continua sendo um círculo, mas aí eu tenho uma área diferente. Diferente. Uma ocupação diferente do espaço. Então a gente tá mandando bem matemática. Assim. Orgulhosos. Orgulhosos. Então, minha gente, é isso. Meu muito obrigado a todos e todas que estão aí com a gente, né, professora? Muito obrigada, Heleno, pelo convite mais uma vez. Adoro participar das suas aulas. Muito obrigado pela derrota. De nada. De nada. Mas é isso, minha gente. A vida é feita de vitórias e derrotas, né? Um dia os humilhados serão exaltados. Ou não. Eu já perdi tantas vezes aqui. É verdade. É verdade. Mas nem foi pra mim, né? Não, foi pra Bruno. É, eu que entrei e perdi. Mas é isso, Brielle, muito obrigado. Billy, Dalila, um cheiro pra vocês. Minha gente, vocês de casa, até a próxima. Até e fiquem aí que tem mais aula hoje, viu? Tem mais cheiro. Não.